E aqui estou eu para mais uma receita fácil e deliciosa. Pataniscas de feijão verde. Super fáceis de preparar e ficam uma delícia. E estes são os ingredientes que vamos utilizar. Idênticas aos peixinhos da horta, mas rendem um pouco mais. Com o feijão verde já previamente arranjado, vamos cozê-lo por 5 minutos numa panela com água e sal. As pataniscas são super versáteis e acompanham bem em qualquer ocasião. Numa taça, vamos começar por adicionar os ovos. E esta receita é tão deliciosa que os ovos já estão a rir. E tu podes aproveitar para subscrever o canal caso ainda não o tenhas feito. De seguida, vamos adicionar a salsa a gosto e o leite. Colocamos sal fino, a farinha. Mexemos muito bem e a consistência é esta, cremosa. Enquanto o feijão verde escorre, vamos adicionar o óleo num tacho. E por fim, só falta adicioná-lo ao preparado. Depois de bem envolvido, vamos fritá-las. Com a ajuda de uma colher, vamos colocando pequenos montinhos. De seguida, vamos virando até estar frito ao nosso gosto. Eu gosto delas bem douradinhas. Por fim, escorremos bem o óleo e colocamos numa travessa. E por aí, já estão a ficar com água na boca? Vejam que lindas que ficaram! Espero que tenham gostado desta receita e não se esqueçam de partilhá-la com os vossos amigos. Muito obrigada e até ao meu próximo vídeo. Até já!